Boa noite. Boa noite. Pode sentar. Que posso lhe ajudar? Como a senhora se chama? Eu me chamo Viviane. Tudo bem? Né? Eu me chamo Luana, diretora. E eu vim aqui a respeito de uma aluna, a Andresa, que é surda. Ela vem se queixando muito da professora de educação física. Eu queria pedir que a senhora me ajudasse. Mas assim, é que sentido que ela vem fazendo queixas para você em relação à professora de educação física, maltrato, maltrato, alguma coisa assim? É no sentido de falta de inclusão da aluna, na verdade, entendeu? Ela passa a atividade no quadro e ela não explica para os outros alunos que têm tem dificuldade de escutar, entendeu? Como deve ser feito tudo. Então a minha irmã está super desestimulada a frequentar a escola. Então, no caso, é na aplicação da atividade, que ela vem recebendo dentro da sala. Mas é só sua irmã? A sua irmã falou alguma coisa, se os outros alunos também têm feito essa queixa? Como é que é? Só é ela? É uma, como se fosse uma intriga entre professor e aluno ou é com todos? Como é que é sua irmã? Parece que é só com os alunos surdos. Entendi. O que a minha irmã me disse, né? Na verdade. Tá ok. Como é que você se chama mesmo? Eu chamo Luana. Eu também sou advogada. Por isso que eu vim em defesa da minha irmã. Entendi. Eu não sei que a senhora vai dar uma olhada nisso. Eu vou averiguar, tá? A gente está tomando as decisões cabíveis em relação a este aluno. Vou fazer uma. Vou na sala perguntar, porque nós trabalhamos com essa classe dos surdos e nós fazemos tudo que tem inclusão na nossa escola, que a gente quer promover o melhor para as nossas crianças, né? Para os nossos alunos. Então eu vou estar passando na sala, vou estar verificando, porque eu sou uma diretora muito presente. Eu tenho um curso de livros, porque sou formada em educação física, fiz após em gestão de escola e eu estou aqui só para somar. Tudo bem, Luana? Fiz um curso de livros, eu agradeço muito a sua atenção. Espero que isso se resolva logo. Obrigada. De nada de quê? Licença, professora. Pode entrar. Boa noite. Boa noite, diretora.
vencer.